E aí pessoal, eu sou Rodrigo Frejá e esse é mais um Deu na Telha Falei pelo canal Que Der na Telha. E hoje o vídeo se chama Caindo de Bike com Frejá. Esse vídeo é quase um tutorial de vida, porque nele eu vou estar contando as minhas quedas aí pela cidade e pela vida. Roda a vinheta aí! Pô, eu vou andando de bicicleta pela vida aí. Em certos tempos, eu tenho um sentido que é quase sentido de aranha, cara. Que eu presento assim, cara, tô andando do nada e eu penso, cara, eu acho que eu vou cair. Esse sentimento tem uma... Ele não vem assim, eu acho que eu vou cair, mas eu sinto que eu vou cair. Não naquele momento, mas que o momento de cair está se aproximando, entendeu? É sério, eu sinto isso, cara. E é aqueles tombos assim, feioso. Essas derrapadinhas aí eu não pressinto, não. O que eu pressinto é aqueles tombos que você sai rolando no chão, na frente do mundo, levanta, olha pra frente e vai embora. Nesses últimos meses, eu caí umas 3, 4 vezes de bike, cara. Eu não sei o que tá acontecendo. Será que eu tô esquecendo como é que anda de bicicleta? Mas dizem que andar de bicicleta você anda uma vez e não esquece nunca. Algo de errado não está certo. Agora, a última vez que eu caí de bike, e foi essa que me fez querer fazer esse vídeo, vou ter que contar pra vocês, cara. Foi uma situação muito triste. E o pior é que eu tinha pressentido que eu ia cair. Só que eu tenho uma mania muito bonita, né? Pra falar o contrário, de andar na rua, andar a pé ou de bike, tanto faz. Viajando assim, olhando pro nada, pensando na vida, são um monte de projeto, um monte de ideia, a minha mente não para um segundo, cara, é osso. Mas daí eu ando viajando, as pessoas me chamam até, acho que eu sou metido, que eu ando com a cara pra cima, que eu não falo com ninguém, mas não, cara, não é metideza, é panguação. Eu ando assim, ó, viajando mesmo, cara. A situação foi a seguinte, eu tava na casa da minha mãe, aí lá, achei meus latinhos de cerveja na geladeira. Fui lá, roubei, claro. Só... Sacanagem, eu pedi minha mãe, tá? Daí, eu fiz o seguinte, botei uma no bolso do meu short, e a outra eu estava na mão, e fui de camelinho assim. Tô indo muito bem, cara. Aí, bom, o chão tava com areia, porra, eu tenho um trauma de areia no chão de asfalto que é foda. Mas aí tudo bem, eu tava andando, cara, e viajando, assim, com a cerveja, assim, do nada, eu não sei o que aconteceu, mano. Deu esse sentido de aranha, assim, mas quando eu fui ver, já tava, meu pé tinha batido no chão e a bicicleta fez assim. Aí, meu irmão, quando faz isso, já era. Não tem como, é só tentar cair de uma forma mais tranquila. Eu só vi, ó, a bicicleta voando para um lado, eu voando pro outro. A cerveja estava na minha mão, escorregou, porque eu fui tentar botar a mão no guidão, bateu, enfim, não entendi, eu não lembro direito o que aconteceu, cara. Foi um momento assim, ó, tipo o Brasil contra a Alemanha, que deu um branco, assim, ó. E, tipo assim, eu tava viajando, quando eu fui ver, tava no chão. Só que nesses, tava no chão, assim, entre esse... esses dois, teve um momento que tava com a cerveja e eu senti ela saindo da minha mão e voando, cara. Tava com a cerveja, eu só vi ela desgarrando da minha mão assim, ó, e voando pra longe. E eu sem poder fazer nada, vi ela batendo no chão, cerveja pra tudo quanto é lado. E cara, eu caindo foi muito engraçado, porque eu tava de frente assim, ó, só que eu bati o pé no chão, dei uma quicadinha, nisso a bicicleta voou pra um lado, a cerveja pro outro. E eu meio que dei uma virada e saí escorregando assim, ó, de lado, assim, ó. Não sei se você conseguiu entender essa queda, cara, mas... Eu, caralho, bati de lado. Cara, eu bati de lado no chão, assim, ó. Tipo dormindo, assim, ó. E saí arrastando, assim, ó, pelo asfalto. Não, daí nisso, vem dois maluquinhos que moram aqui na área. Aí falando, caraca, mano, você tava mais embrasado, não sei o quê.
Aí o cara fiquei embrasado, né? Mas eu deixei de lado e falei, pô, tá me deixando mais triste a minha cerveja, cara. Daí eu fui todo ralado lá, peguei a cerveja, vi que tinha metade ainda. Levei pra casa a minha dignidade e a cerveja pela metade, lavei a cerveja e tomei. Observação, a que tava no bolso ficou intacta. Deu tudo certo no final, mano. Quer dizer, fiquei todo ralado e perdi metade da cerveja. Bem, o vídeo de hoje é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E, poxa, comenta aí. Poxa. Deixa nos comentários como é que você caiu de bike. Porque eu tenho certeza que se você não caiu de bike uma vez na sua vida, é porque você não sabe andar de bicicleta. Mesmo assim, se você não sabe andar de bicicleta, tem muita chance de ter caído de bike também. Bem, valeu, galera. Até o próximo vídeo. E é isso aí. Até mais. Se inscreva no canal, não se esqueça. Se inscreve. Curte o vídeo e até a próxima, pessoal.